Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back from... Então, meus amados, já chegamos aqui, ó. Já estamos na fila do correio. Não, nem abriu, mas já estamos aguardando aqui. Quem não sabe, ó, abre às 9 horas, tá? Mas vamos ficar aqui, gente, perto de Natal, assim. Até fora de Natal enche muito pra pegar mercadoria. E as comprinhas da minha esposa já chegou, ó. Ela já está aqui. Tá aqui já aguardando, né, amor? A gente vai passando aí pra vocês, vamos mostrar vocês aí tudinho. Foi bom, tá, gente? Ó, ficar na fila. Ó. Vamos correr ainda. Foi bom porque vocês viram quando a gente chegou, tinha o quê? 3 pessoas. Agora, ó. Tamanho da fila enorme. Mostra aí, amor. Olá, meus amores, seja bem-vindo a mais um vídeo nesse canal. E o vídeo de hoje é de comprinha, pessoal. Chegou minha comprinha da Shein, tá? E eu vou mostrar pra vocês que eu tô ansiosa aqui pra abrir, tá? Então vou abrir junto com vocês. Chegamos agora aqui do correio, como vocês viram aí o processo, né? Gente, a gente tava desde cedo lá na fila, né, amor? Foi um dos primeiros, né? Vamos. Aqui tem que ir primeiro, tá? Vou mostrar pra vocês por etapa. Então, aqui, ó. Olha, pessoal. Aí vem com o parafusinho aqui, ó. Um espessinho, ó. Parafusinho. Vem muito bem embalado, tá? Olha que gracinha, olha. Chegou esse aqui também. Esse daqui que é pra colocar papel higiênico. Olha que graça, gente. Ah, esse é pra colocar o papel higiênico? Isso. Lindo. Muito bonito, né? Vou deitar ele aqui. E esse daqui, ó. É pra colocar a toalha. É pequeno não, gente. Dá aqui uma toalha aqui. Tranquilo. Tranquilo, ó. Bonito, ó. Gostei. Então, esse daqui foi a nossa comprinha. E vou mostrar pra vocês que tem mais. Gente, eu tava ansiosa pra abrir aqui. Quando eu peguei do correio, eu falei, olha, eu vou ter que ir embora logo, porque... Quero ver. Estava ansiosa para mostrar para vocês. Esse daqui é para colocar meus utensílios, né? Olha que graça, gente. Que bonito. Não veio amassado não, tá? Ó, não está amassado não, ó. Veio perfeitinho. Muito bonito, amei. E veio outro arranjo desse daqui, ó. Um desse daqui. Tá? Um igual a esse. Vou abrir pra vocês verem. É igual. Aí eu tenho que abrir, né? Olha, pessoal. Eu fiquei apaixonada por esse arranjo. Aí eu peguei mais um pra formar 3. Que aí quando forma 3, ele fica mais cheio, olha. Fica mais cheio, né? Fica mais cheio.
Então, eu peguei esse daqui. Meus amores, esse foi a nossa comprinha. Ainda tem mais coisas pra chegar, tá? E assim que for chegando, eu vou mostrando pra vocês. Porque tá chegando tudo aos pouquinhos. Ainda mais agora, esse período de próximo aí de Natal, né? Demora um pouquinho. Isso. Aí tá chegando tudo aos pouquinhos, tá? Mas essa foi a nossa comprinha. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa bastante like. E foi da onde mesmo, tá? Shein. É, pessoas falam Shein, outras falam Shein, né, amor? É, eu não sei a pronúncia direito, mas eu vejo muita gente falando Shein. Tem umas pessoas que falam Shein. Então... Deixa aí nos comentários. Deixa aí no comentário. É Shein ou Shein, gente? Eu amei, gente. Muito bonitinho, olha. Que gracinha. Esse daqui é pra colocar toalha de rosto. Esse é pro... Papel higiênico. Papel higiênico. E esse é pra toalha. E pra toalha de banho. E esses aqui são uns acessórios que a gente pode estar colocando outras coisas, né? Uma buchinha pendurada, né? Aí fica por conta da pessoa, né? E eu amei minha comprinha, gente. Amei. Obrigada pela presença e companhia. E fica ligado que tem mais vídeo por aí, hein? Até o próximo vídeo. Tchau!